Caso a Ian Caretane acontece quarta semana, né? Mais ou menos tu custa no Rescindida, Horas Timor-Leste, e a suco fato ahi posto administrativo Cristo Rei. Durante incêndio, né? Acontece, criamos engrafamento e estrada público fato ahi. Comandante Corpo Bombeiro Dili Fernando da Costa Teten, equipa Bombeiro reta informação no se Polícia Delta Base, a foi desloca bafatem acontecimento, o de combate ahi nebema lacan. Informação a mui amreta no Polícia Delta Base. E acontecimento né, Pentel identifica é mais estrangeiro na rua, mas ia careta laran. Careta marca Kizan Inova, Rosapa matrícula, Rua Tolu Ida TL, Halohela Viazen, Husidili, Bapar Teleste. Napoleão Xavier, Ziemen.